aqui é muito louco. Olha! Caralho! Espera aí na frente aí, ó. Você fica só escondido na janelinha, metendo bala em todo mundo. Ai, tá assustado, mano. Os caras tudo assustados. Mano, você tá assustado, cara. A máscara vai por cima da... Prepara aí, rapaziada. Começou, vai, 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 vambora, vambora, vambora. Pro jogo, pro jogo, pro jogo, pro jogo. Vou pra cima, vou pra cima, ó. Vambora, vambora. Vambora, vem, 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 embora, mano, vambora. Vamos subir, vambora, vambora, vambora. Pro jogo, pro jogo, pro jogo. Vamos subir, vamos subir, vamos subir, time. Vamos subir, vamos subir, aí, vamos subir. Só o Mbappé, só o Mbappé, tem que subir, tem que até o banheiro, mano, vou pra cima, vou pra cima, vou pra cima, vamos time, vamos time, pro jogo, pro jogo, vamos subir, vem, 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 vai, vambora, vambora, mano, vem, mano, vambora, vambora, vai, vai, vambora, avança, avança, vai, avança, isso, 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 vem, time, vambora, vambora, bora, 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 pro jogo, vai, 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 sobe, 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 vamos catar, vamos catar, vamos catar. Vamos time, pro jogo! Opa! Ah, mano, tô geral. Vamos, time! Bora, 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 bora. Vamos, cara, vambora, vambora. Vamos, time, vamos, time. Os caras nem veem o que você vai fazer, mano. Os caras na base, meu irmão. Dá jogo. Vamos, time, pra cima Avança, preto, tá com medo, mano. Vou pra cima. Vamos, time, pra cima, é. Vamos avançar, vamos avançar, vamos avançar, time. Vamos lá, pro jogo, pro jogo. Tomou na cabeça. Deixa eu ver aqui. Ah! Vai lá renascer na base. Vai renascer. Sai. Vou pra cima, preto. Vou pro jogo, vou pro jogo. Vim subindo, rapaziada. Tô subindo. Vim, vambora, vambora. Vim aqui, vim aqui. Tomou, grita morto.
They say this. Thanks. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! É isso aí, não conseguiram subir. Se prepara, rapaziada. 3, 2, 1. Valendo! Vamos pro jogo. Vambora. Nos pontos estratégicos. Vai, mata ele, mata ele. Vai, bota um pouquinho, Vamos time, pro jogo. Leva embora. Vai, volta, leva embora. Leva. Cuidado pra não cair. Cuidado. Vai. Levou. Já levou. Acabou! É isso aí! Da hora, ganharam! É isso aí, quem catou? Da hora! Ganharam, chega aí! Vamos lá! É isso aí, cataram! Da hora! No Brasil! É isso aí, rapaziada, terminando mais um vídeo aqui, ó! Os caras jogou muito, o aniversariante aí! Jogou pra caramba! E o time dele foi... Sua data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, parabéns pra você! É isso aí, rapaziada! Valeu, gostaram do vídeo? Curte, compartilha, chama os amigos e vem pro Adrenalina, que é nóis! Valeu!